Tengo más de 40 años de espera y voy a ir a avión también para Portugal. Y fica por esto de mi vida. Cordeiro de Deus, que vos terás pecado de mundo, tende piedade de nós. Um dia vou fugir para Portugal, nem te logo vou cá falar. Cordeiro de Deus, que vos terás pecado de mundo, tende piedade de nós. E me fita ali na varela. E me que levantava de chão naquela noite. Perdi o marido. Minha fé vai perder na escuridão. Botei medo. Se tem um amor, escuta, tem que eu ir. Mas por capô de hoje.